Olá, boa tarde a todos. Essa semana aí tivemos esse desprazer aí de vivenciar um problema que achava nós que já não iria mais ter. Estamos desde o começo da semana sem água. Segundo os relatos aí, foi vendido, terceirizada a água da nossa cidade. E infelizmente essa que não está sendo atendida por essa terceirizada, ou pela prefeitura, ou por órgão que controla essa água, que na verdade foi vendido algo que eles não estão entregando. E pelo que eu percebi, no meu caso, eles botaram já os cavaletes, todos os cavaletes estão botando, mas a água não tem. Simples e claro, não tem água. Uma semana, o centro da cidade não tem água. Agora, o que eu não consigo entender é por que que isso acontece no século XXI. O que que faz com que o pessoal deixe chegar a esse ponto? Lamentavelmente, a Cascalheira vivencia mais um triste episódio com a falta de água. Mas tomara que já já se resolva isso aí. Espero que alguém consiga nos responder na altura. Agora, nesse exato momento, já ouvi mais de 15 relatos já em alguns grupos de WhatsApp. E então, quer dizer assim, vou tentar levantar mais algum relato. Conversei um pouquinho com o pessoal da Associação Comercial. Mas a insatisfação de nós, munícipes, é muito grande. Pois o mínimo do mínimo do mínimo é água e luz. E água a gente não tem.